lembrando a todos vocês que o Silent Hill ele tá disponível lá, R$50 mais barato pela nuvem, se você for pegar pela Steam, tá? Pegue por lá, é ativável na Steam da mesma forma, você ainda ganha cashback e economiza R$50, beleza? E lembrando que na nuvem, galera, não esse Silent Hill aqui, mas vários outros jogos, a gente tem um cupom Hades mesmo. Se você colocar Hades no cupom, você vai ganhar porcentagem de desconto, mas não é pra todos os jogos da loja, são pra apenas alguns. Mas vale testar, quando você for pegar alguma coisa na nuvem, usa lá, Hades, beleza? E aí você, né, ganha aí o cupomzinho, HADS, pelo amor de Deus. Fala, meus lindos, tudo certo com vocês? Aqui é o Hades, estamos de volta para mais um vídeo. E eu joguei já algumas horas de Silent Hill, eu passei a madrugada aí jogando ele, né, já que ele tá disponível, ali aquelas 48 horas antecipadas. E galera, devo dizer pra vocês que eu estou muito, mas muito surpreso. Estou muito feliz que esse jogo deu certo, né, porque as impressões iniciais dele, eu fiquei bem, assim, mediano, né, do que a gente viu, algumas coisas, principalmente os primeiros trailers, eles não foram bons materiais de publicidade, do meu ponto de vista. Depois foi melhorando um pouco, só que agora que eu peguei pra jogar, eu estou feliz que esse jogo deu certo. Está dando certo, pelo menos até agora, né? Mas vamos falar sobre isso aqui, porque eu tô gostando tanto do jogo, tô achando muito bacana, né? Vamos falar dele aqui. Então, antes de mais nada, deixa seu like, se inscreve no canal e vem comigo pro vídeo. Bem, eu joguei aí já algumas horas Silent Hill, mas eu não estou tão longe assim. O jogo foi bem ampliado, então assim, a parte que eu tô aqui eu já estaria avançado. Assim, eu tô com umas 3, 4 horas, a parte que eu tô aqui eu acho que eu já estaria avançado na metade quase do Silent Hill 1, pra vocês verem. E eu tô passando, tô no final da primeira área ali, né? E o jogo, ele ampliou muitas coisas, né? O Silent Hill 2 conta a história aí do personagem James, que vai em busca da sua esposa na cidade de Silent Hill, né? E chegamos na cidade, né? Nós temos a cidade tomada por névoa e tal, né? E aí, cara, a primeira coisa que já me impressionou aqui é a quantidade de locais entráveis que tem na cidade, né? A primeira coisa que você tem uma construção no Silent Hill 2 clássico, que você, ao chegar na cidade, você olha e fala, ah, deixa eu ver isso aqui, eu vou entrar pra ver. Você não pode entrar. E no Silent Hill 2 Remake eu falei, deixa eu ver também, né? Fui lá ver e buf, dava pra entrar, né? Às vezes não tem nada, às vezes tem uma coisinha ou outra, mas tem muito mais locais entráveis já na cidade, cara, dando um ar bem mais interessante. Por isso que eu acabei perdendo bastante tempo explorando ali a cidade, né, pra ver o que eu achava ali, o que tinha ali, né? E tudo foi ampliado mesmo, né? Por exemplo, no clássico, a gente ia numa espécie de trailer, né, que falava pra gente ir por Bar da Nelly. E a gente tem o Bar da Nelly aqui, a gente não tem o trailer, mas a gente vai pro Bar da Nelly. E no Bar da Nelly a gente simplesmente achava o mapa ali, né, no mapa, que te indicava um ponto pra você ir encontrar lá as chaves, se não me falha a memória, né? E aqui não, aqui foi substituído por um puzzle de um disco, né? Que você tem que fazer um puzzle de um disco, você tem que achar a parte de um disco e você tem que achar o botão da jukebox ali. E isso ficou tão legal, porque pra você achar a parte de um disco, beleza, tu só entra numa área ali que é uma loja de discos, né? E pega. Só que o botão, mano, é um pequeno prédio onde você explora, tem uns apartamentos ali e tal. É um pequeno prédio explorável. Claro, ele não é muito gigante nem ramificado, mas é um pequeno prédio explorável. Eu achei isso legal. Eu cheguei no prédio e falei, opa, que é isso aqui, meu amigo? Né? Primeiro, segundo, terceiro andar. Opa, legal essa parada aqui, né? Então o jogo ficou muito mais expandido. Ficou muito maior, ficou muito bacana, né? Já a primeira área, que são os apartamentos, né? Aqui ficou parecido com o original, mas mudando coisas, tipo, mudou a localização do puzzle das moedas, que ficava dentro de um apartamento, agora fica dentro do hall principal, né? Mudou, de certa forma, a localização de algumas coisas, tipo, a lixeira ficava do lado de fora, a lixeira agora fica dentro do apartamento mesmo, né? Tipo, num pátio que tem no apartamento, né? Mas o objetivo de muitas coisas ficaram parecidos aqui, mas sim, a construção ficou um tanto diferente, ficou ali igual, porém diferente, sabe? Manteve a essência do prédio, de áreas que você tem a parede quebrada, você vai transitar de uma área para outra, né? A aparição do cabeça de pirâmide aqui ficou fiel, mas ficou mudado. Então, assim, você que jogou o clássico e decorou o mapa, você ainda não vai ter decorado esse primeiro mapa aqui, embora tenha uma essência parecida, né? Isso te auxilia um pouco, né? Mas eu achei, cara, ó, muito bacana a forma como eles ampliaram as coisas. Então é isso, cara. Os cenários estão bem detalhados, né? A ambientação, a trilha sonora eu tô achando boa também. O jogo tá me dando aí alguns calafrios, né? E, cara, eu consigo ver que teve um carinho aqui, tá? Houve um carinho aqui. Eu acredito que sim,
a gente vai comentar um pouquinho sobre o ponto que é negativo do jogo. Eu acredito que não foi uma equipe gigante, mas a equipe que trabalhou aqui foi com muito carinho, né? Então o Silent Hill 2 Remake, ele tá sendo feito com muito carinho, né? Vamos falar de outra coisa que eu achei muito bom, que foram os inimigos. Os inimigos no clássico, né, cara, eles eram meio palermão ali, durão e tal, né? Você pegava, você meio que derrubava eles ali, você só ficava macetando eles, né? Dependendo do nível de dificuldade, o jogo era tranquilo. A quantidade de inimigos era bem esparsa ali, né, também. No clássico quase não tinha muitos inimigos. Então acabava que, pô, você via um inimigo, aí depois lá na frente tinha mais outro, né? Às vezes que tinha um conglomerado um pouco maior de inimigos aí. E aqui no remake, não, cara. Aqui no remake, né, como eles têm um combate agora mais atualizado, mais ativo, né, é possível colocar, encaixar mais inimigos, né? E eles ficaram bons, tá? Eles ficaram com uma inteligência boa. Muitas vezes a gente tem os manequins, né, utilizando a inteligência pra fugir e se esconder de você. E, nossa, isso me dá medo, porque eu quero derrotar logo o bicho e ele vai e esconde, né? Ele tem uns golpes meio chato ali. Tem uma inteligência artificial um tanto interessante, né? Acumula-se inimigos e agora a gente tem um botão de esquiva que permite, sim, a gente ter um combate mais ativo. E, consequentemente, eu acho que fica mais tenso pra mim, porque às vezes aparecem dois inimigos. E, cara, tô jogando no normal. Eu tinha visto reviews falando que o jogo era fácil. Eu não tô achando tão fácil assim, não. Claro, você começa a esquivar de tudo, de boa. Mas no começo, você ainda tá pegando um pouquinho a mecânica e tal. Mano, dois, três golpezinhos, você já fica no vermelho ali, prestes a falecer. Então não, você não é um jogo tão fácil. Às vezes eles colocam dois inimigos pra você lutar. Tem muitas vezes os manequins, eles ficam caídos no chão, escondido ali, né? E você fica, ué. Às vezes você tá lutando com um, tem um manequim, outro que tava escondido, caído no chão. Você olha, opa, dois manequins, tô ferrado, mano. Então ficou bom, né? O combate ali com a Armitia, por exemplo, né? Também é bacana, o personagem ele dá uma tremida assim, né, mostrando que, pô, ele não é um cara experiente, mas funciona muito bem, óbvio, mas faz você errar alguns tirinhos ali, por exemplo, tá? Mas o combate ficou bom, cara, porque os inimigos vão ali, invadem o seu espaço mesmo, vão pra cima, principalmente os manequins, né, eles vão pra cima de você, você tem que esquivar, você fica naquela tensão ali, será que tem outro bicho aqui atrás, né? O combate me deu uma tensão a mais, coisa que eu não tinha tanta tensão com o combate do Silent Hill 2 clássico, mano. Então eu curti pra caramba também esse ponto aqui do combate, mano. Vocês estão vendo? O jogo é muito elogio pra mim, tá? Até esse momento aqui, ele está excelente, né? Mas qual que seria só o único ponto que eu acho mais negativo? É justamente a movimentação do personagem, né? Você vê que em alguns momentos o personagem vai bater, ele se move e tal. É meio estranho. O feedback de dano, tipo, quando você acerta o inimigo, eu achei bom, que eu acho que dá uma ajuda, né? Mas se você, por exemplo, chegar e ficar batendo no ar assim, né, com o personagem, ou tentar bater numa parede achando que tem alguma coisa ali, sei lá, né, você vai ver que o personagem ainda é meio esquisito pra se movimentar. É meio durinho, né? Ele se movimenta de uma forma meio estranha ali, né? Nada que pra mim seja um negócio extremamente complicado. Porque assim, por mais que ele se movimente meio estranho, o combate ele funciona bem. Ele encaixa os golpes, se você esquivar, você vai esquivar, né? Mas a movimentação do ataque, ela é meio esquisitinha nesse ponto, tá? Eu diria que esse é o único ponto negativo do jogo, cara. Mas, assim, o jogo foi muito bem feito pra mim, tá? Até esse momento aqui, cara, o remake tá sendo feito muito cuidado, muito carinho. Eu fiquei muito impressionado. Foi mais do que eu esperava, inclusive, né? Eu não esperava tanto carinho com esse jogo, né? Eu achei que ele seria um jogo de orçamento mais baixo. Eu achava que eles ficariam muito mais limitados. Eu acho que a única coisa que limitou mesmo foi justamente a movimentação. Então, assim, muito bacana, Silent Hill. Você é muito fã da franquia e tal. Eu acho que você vai ficar feliz com esse jogo. Você é um cara que gosta, curte algumas coisas ali. Mano, se você não acha que vale o preço agora, porque realmente ele não tá tão barato, 300, 400 a versão pra ser deluxe aí, muito caro, né? Fique em mente que esse é um jogo que vale a pena se você pega jogos em promoção, tá? Até esse momento aqui. Eu devo fazer uma review rede definitiva, esse aqui é mais minhas primeiras impressões, né? Eu tô 4 horas de jogo, né? O jogo ele tem 16 horas, ele é duas vezes maior que o jogo original. Mas isso aqui são as minhas primeiras impressões e eu estou muito positivo. Eles conseguiram dar uma atmosfera de terror nova pro jogo, né? Você é surpreendido, você se assusta em muitos momentos. Ficou massa demais, esse Silent Hill 2 Remake, tá? Recomendo a todo mundo que é fã aí, dá uma olhada, né, verificar pra ver como que tá o jogo, porque, cara, tá bacana. Fico feliz, né? E é isso, meu povo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço. Beijo, até a próxima. Tchau, tchau.